All right. Okay. Thank you, Leah, for joining us. The floor is yours. All right. Well, thank you, Cindy, for inviting me here. Um, I am a huge fan of Head Start, um, and the reason why is because I get to see all of the students who come from Head Start into our in our schools and how successful they are. Muito obrigado, Cindy, por estar aqui. Eu sou uma fã muito grande do Head Start por quê? porque eu consigo ver, ver essas crianças, esses alunos que estão depois conosco no dia a dia nas escolas públicas. So I'm going to start by just telling you about a forum that's going to be happening next Wednesday and then I'll go into my presentation. Eu vou começar com vocês contando sobre o fórum que vai acontecer na próxima quarta-feira e daí depois a gente vai para a apresentação em si. All right. So Let me just get the Portuguese up here. Can you guys see this okay? Mm -hmm. Yes. Yeah. Okay. So next Wednesday at 7 p.m., we are, I'm saying we, um, the Communication Ambassador Partnership is going to be hosting a series, a part two series around vaccinations. So any questions you have, you could come and ask questions or you can learn information around COVID vaccines. O CAP, que é o Communication Ambassadorial Partnership, vai apresentar a segunda parte de uma série de conversas sobre as vacinas na próxima quarta-feira, às sete da noite. E se vocês tiverem perguntas ou dúvidas, participem do fórum para tirar essas dúvidas. There will be Portuguese interpretation, live Portuguese interpretation, and also closed caption, and Spanish interpretation also. Vai ter interpretação em português, vai ter também o Uh, as legendas embaixo e também vai ter interpretação em espanhol. And I will forward this uh, flyer to Cindy and she can send it out to you so you'll have the link. Eu vou mandar esse flyer para Cindy para ela mandar para todos vocês para vocês poderem participar. E tem o link no flyer. All right. Thank you, Polly. Okay. Obrigada. Okay. So, I am going to start my presentation. I just have to move us over. There we go. Just takes a little while because my computer has so many things open. But um, so, as Cindy said, I am the English Language Learning Director for Martha's Vineyard Public Schools. I actually I oversee our English language programs from pre-kindergarten all the way through adult education. Como Cindy disse, eu sou a diretora de idiomas de inglês como segunda língua daqui para as escolas do, de Martha's Vineyard, e eu... Estou, eu observo todas oh, as aulas de pré até a, a, o ensino de adultos. So, I'm sure a big question you have is: what will kindergarten be like for your children next year? Uma pergunta grande que vocês devem ter é: o que que vai ser a pré-escola para os alunos no próximo ano, para os seus filhos no próximo ano? So, I'm going to share information today with you about. What kindergarten is like this year, and in preparation, that next year will be similar to this year. Eu vou compartilhar com vocês o que, que o, o pré foi nesse ano e como que vai ser o pré no próximo ano. Como vai ser... So kindergartners will be required to wear masks. Os, os alunos vão ter que utilizar máscaras. And the good thing is this year. Many everyone's used to wearing masks, so this isn't that that hard for our children. The bom é que esse ano tá todo mundo já acostumado a utilizar máscara, então não vai ser uma coisa assim tão difícil de ser feito. But if your children aren't used to wearing masks, I do suggest you do some practice over the summer to get students or to get children ready for the kindergarten experience. Se as crianças não estão acostumadas a utilizar máscara, procurem durante o verão. Fazer com que elas comecem a utilizar para que estejam acostumadas quando começarem as aulas. So, will be in cohorts of students who they are with all day. Os alunos da pré-escola, eles vão estar com outros alunos no, durante todo o dia, durante outros alunos da própria pré-escola. So, what that means is that students will stay with their class and not mix with other classes to make sure that we're not spreading. COVID through different classes. Isso significa o quê? Que eles vão estar com alunos da sala deles durante o dia, não com outros alunos de outras salas, para que o vírus, para que o COVID não seja espalhado na escola. So, as far as health and safety goes, we have something called a COVID-19 checklist for parents to complete every day before they send their children to school. Com relação à segurança e saúde, a gente tem um protocolo, uma lista sobre COVID, que deve ser completado todos os dias antes do aluno ir para a escola. And I will show you what that looks like in a couple of slides. Nos próximos slides eu vou apresentar para vocês o que que é, o que isso que significa. So the most important thing is to make sure that you keep your child home if he or she is showing any signs of being sick. Mais importante que vocês devem se lembrar é de que manter as crianças em casa se elas apresentarem qualquer sinal de estarem doentes. E também manter a criança em casa se alguém na sua casa estiver doente. This year we have started, um, COVID in our Esse ano, a gente começou com um teste de COVID nas escolas. So every week students and staff get tested for covid. Então, toda semana os alunos e também os funcionários da escola passam pelo teste de covid. This has allowed us to be able to know if there's covid in the schools and be able to keep everyone safe. Isso é o que nos permite saber se tem covid nas escolas e também de manter todo mundo seguro. Um this is a picture so there's there's a couple of pictures here. There's a picture of a student coming to school and there's a picture of Brumella, who is our interpreter at the high school showing what um the test kit looks like for covid testing. A primeira foto tá mostrando uma criança chegando na escola e a segunda foto é a Brumela que é a intérprete da, da, da high school com o kit de covid, de como que faz o teste. So I have a special video for you from Lana Schaefer who is the Oak Bluffs school nurse. And hopefully this will you need to tell me if the, if you can't hear this. All right, so let's see. Okay, go ahead. O vídeo da Lana Schaefer que ela enfermeira na escola Oak Bluffs. The video is in Portuguese, correct? It is, yes. É o vídeo tá em português. Okay. Can you hear it? Yes. Okay. Oops. Sorry. That wasn't what I was supposed to do. There we go. Hola, gonna... meu nome é Lana Schaefer. Eu sou a enfermeira da Escola de Oak Bluffs. Primeiro, eu gostaria de agradecer aos nossos pais, estudantes, professores e aos membros da comunidade que ajudaram as escolas a ficarem abertas e a receber as crianças de volta a tempo integral a semana passada. Isso foi um esforço da comunidade. Eu gostaria de falar hoje para informar de mudanças que vocês podem ainda não saber e também apresentar as orientações que as escolas estão seguindo. Uma coisa que as pessoas podem fazer para ajudar as escolas a se cut out. Nós não queremos que as crianças venham Desculpa. para a escola quando alguém na sua casa está à espera de resultado de testes. Assim que o resultado do teste for negativo, a criança pode voltar para a escola. O mesmo acontece se alguém na sua casa for identificado como contato próximo. O estudante pode não ser um contato próximo, mas ele ou ela não pode voltar para a escola até o contato próximo ter um teste negativo. As regras da nossa quarentena são um pouco diferentes das orientações do Estado e da CDC. Nós seguimos uma regra de 10 dias. Estudantes que forem identificados como contato próximo têm que ficar em casa durante 10 dias depois do último dia de exposição. Para voltar à escola depois de 10 dias de quarentena, os estudantes precisam de fazer um teste com resultado negativo cinco ou mais dias depois do último dia de exposição. A mesma regra aplica-se aos nossos empregados: se os pais decidirem não fazer o teste à sua criança, esta vai ter que ficar em casa por 14 dias de quarentena. Quem tomou as duas doses da vacina Pfizer moderna ou uma dose da Johnson Johnson duas semanas antes de ser identificado ah, como o contato próximo não precisa de fazer quarentena, mas tem de monitorar os sintomas durante os 14 dias. Se você ou sua criança testarem positivo para o Covid, você tem de se isolar durante 10 dias. Os 10 dias começam no primeiro dia que os sintomas começaram ou no dia do teste, se não tiverem sintomas. Como muitos de vocês sabem, tivemos uma súbita de casos de Covid em Martinsville, e pedimos aos pais e famílias que sejam particularmente vigilantes ao voltar à escola depois das férias de abril. Nós seguimos as orientações do Estado para o aviso de viagem e pedimos que, se você Viajar para fora do estado, especialmente para fora do país, você faça o teste quando regressar e não mande a sua criança para a escola até ela receber um resultado negativo. Queria também lembrar aos pais que eles precisam de seguir a lista de sintomas de COVID que eles assinaram no início do ano. Por favor, não leve a sua criança na escola se ele ou ela estiver com sintomas de COVID. Se você tiver alguma pergunta sobre isso, por favor, contate a enfermeira da sua escola ou o seu pediatra. O verão está chegando rápido e nós pedimos, por favor, que você se mantenha vigilante usando a sua máscara, lavando as mãos e mantendo o distanciamento social. Nós estamos ansiosos por ter as crianças na escola nos próximos meses antes, que elas, antes de elas irem para as férias de verão. All right. So I'm, I'm sorry about um, cutting out there. I hope you heard most of it. Was it okay? It was okay. Okay. Gente escutar um, so this is the checklist I was referring to earlier about um, making sure that your children are healthy before they come to school. Essa daqui é a lista que eu havia comentado para que nós que nós usamos para verificar se a criança está bem e com saúde antes de vir para a escola. All right. So, some information for you to know even before your child starts kindergarten is that we have two parent forums running on Tuesday and Wednesday. Uma informação para vocês saberem antes de das crianças começarem o kindergarten é que nós temos dois fóruns nas terças e nas e as So on Tuesday, the Superintendent of Schools Matt DeAndrea runs a parent forum at 5 p.m. with Portuguese interpretation. As terças-feiras, a reunião é com o método André, que é o delegado de ensino, e acontece às 5 horas da tarde via Zoom com interpretação em português. And on every other Wednesday, Brumela, who was in that last photo with the test, she runs a parent forum in Portuguese at 5:30. E a cada duas semanas às quartas-feiras, a Brumelia é quem é quem está à frente da reunião do fórum para conversar com você com os pais de alunos. Ela estava numa das fotos anteriores. E Cindy, I'll share. You have these slides, so we can share the links if if parents would like to come to any of these meetings. Esses, o, depois os slides vão ser também é, compartilhados com quem quiser participar das reuniões. So I I want to show you where you can get some information about Our schools. Eu quero mostrar para vocês onde podemos obter informações sobre as nossas escolas. So this is our main uh, Martha's Vineyard Public School website. Esse é o site principal das, esco do, de, das escolas de Martha's Vineyard. And I want to show you, usually you select a language on the top, but not on this website. Geralmente no topo a gente seleciona uma língua para ver o site, mas não nesse daqui. So you can see down here there's a tab and that's how you would change from Portuguese or to English or whatever language you would like. Então esse site vocês têm que ver lá embaixo que fica um um quadradinho para poder mudar as línguas, o idioma do site. So one thing that's really interesting on this website is that the superintendent will puts an announcement every day, most days, around how many cases of COVID we have in our school and how many students and staff are, are, are I'm sorry, close contacts and need to be quarantined. Neste site vocês vão ver que o superintendente ele atualiza com frequência quais são as escolas que, que apresentam alunos com COVID, qual o número de alunos e também do, dos funcionários da escola. que estão com covid ou contatos próximos. They, the superintendent will also tell you how many tests came out positive in our pool testing for the schools. E também o superintendente também vai mostrar quantos testes que voltaram positivos dos testes feitos na escola. And down here, we have slides that I update around our covid cases. E aqui embaixo são os slides que eu vou atualizando sobre os casos de COVID. So, this first slide shows the cases that we have had on Martha's Vineyard from November 8th to last week. Esse slide ele, ele está mostrando os casos de Martha, aqui em Martha's Vineyard desde 8 de novembro até a semana passada. This slide shows how many Uh, tests we have run in our schools for students and staff esse slide mostra quantos testes nós fizemos na escola tanto para os alunos quanto para os funcionários the numbers on the top show how many tests altogether os números no alto mostram quantos testes no total and the numbers on the bottom show how many positive cases there were e os números embaixo mostram quantos são os números os casos positivos This shows overall how many COVID cases we've had in our schools and how many students and staff have been quarantined. This esse esse slide shows quantos uh, casos no total we've had entre students and e funcionários. So, if you look at the last numbers here, 46 students and staff were quarantined. And out of those 46, 13 of them were COVID positive. Se a gente olhar logo no finalzinho, o número 46 mostra que 46 alunos e funcionários estão em quarentena, e daí logo abaixo tem o número 13, ou seja, desses 46 que estão em quarentena, 13 testaram positivo para o COVID. And then we show the number of COVID cases and the number of quarantine for each of our schools. So here is the high school. E daí depois a gente tem o número de casos de COVID e de quarentena para cada uma das escolas. Esse daqui é o da high school. Here is the Chilmark school where we haven't had one case of COVID. Esse daqui é o da escola de Chillmark que teve só um caso de, de COVID. Here is the Edgartown school. Aqui é da escola de Edgartown. Here's the Oak Bluff School. I call it Oak Bluffs. Here's the Tisbury School. I call it Tisbury. And here's the West Tisbury School. It's e called West Tisbury. And I update these slides every week. E eu atualizo esses slides toda semana. So, one other part of this website I just want to show you is that it has the information for kindergarten registration. uma outra parte que eu quero mostrar para vocês é que o site tem informa tem o onde vocês fazem a, a inscrição para o kindergarten which oh Café it e looks você? like it's missing a chunk of it but that this just says um, I think uh, well I don't know why it's missing a part of it can you guys see the part that's missing no okay Tô faltando um pedaço aqui da informação so um, Maybe Cindy, to... Cindy, Maybe. have you passed out this information? Do families have this around kindergarten registration? Yes, we actually have made sure that all of our families are in the process, if not completed their registration. Okay, great. Esse... So I just, I just wanted to show that that was on the website. matrícula kindergarten que a das, das aqui do Head Start fizeram já. E tem lá no site também. All right. So I'm gonna go. Oops, sorry, we're back in here. You can see back my presentation. Um, yep. No. Yep. Okay. Martha's in your public schools? Yeah. Yes. Okay. Yes. Um, so the next slide here is that we just started something called School Messenger from the superintendent's office to provide information to fit all of our families in our schools. esse slide mostra para vocês que nós acabamos de iniciar o que a gente chama de school messenger mensagens da escola que são enviadas pelo superintendente sobre informações das escolas so we receive information from your child's school about your contact information and then that gets um, uploaded into our school messenger system centrally so we can send you out messages nós recebemos informações sobre você, sobre a sua criança, e daí essas informações são armazenadas no sistema e conversamos com vocês diretamente, posteriormente. E isso é muito importante durante essa época de Covid. Quando vocês fizerem a matrícula das crianças na escola, eles vão conversar mais sobre esses School Messenger, como funciona. So, no seu kindergarten, você tem um documento muito importante important document that's de A Home Language Survey. No pacote de informações que vocês fazem para a matrícula das crianças, tem uma informação muito importante, que é uma pesquisa sobre a língua em casa, o idioma em casa. So this is what the home language survey looks like in Portuguese. Isso aqui parece no português é dessa forma essa pesquisa. And this information is very helpful in knowing what the home language is for your children. Essa informação é muito importante para saber qual que é a língua que vocês utilizam em casa com os seus filhos. If any of these questions answer another language other than English, Se alguma dessas perguntas é respondido que tem alguma outra algum outro idioma diferente do inglês, I then receive information that, says that your child has another language at home, and then we will plan a time to assess your child for English language. Eu vou receber a informação de que seu filho fala uma outra língua em casa e aí vamos fazer um teste para saber como que é o o, o idioma dele com o inglês também, com relação ao inglês. The last two questions are also very, very important because they tell me how you would like your school to um, interact with you. As duas últimas perguntas são muito importantes para mim porque elas vão me dizer como que vocês querem que a escola interaja com vocês. So the question about what language you would like written information in and then if you would like an interpreter for oral meetings. As duas últimas são Se você quer que as mensagens sejam em português para você e se você quer um intérprete durante as reuniões também. So if in your home language survey that you filled out, you have another language other than English, you then would be contacted by your child's school by the ESL teacher or maybe by me, and we would set up a time for your child to be assessed for English language proficiency. Então, se vocês informam que a língua dentro de casa é uma outra que não o inglês, alguém da escola, provavelmente a professora de inglês como segundo idioma, ou até mesmo eu, Lia, entraríamos em contato com você para nós podermos fazer uma reunião para conversarmos. So, can, can I, yeah. uh, so I? just want to encourage our families, too, that they're, they're, you should not be embarrassed or worried about saying that. English is not your home language because this is how this is how the schools are going to access information so that they can provide the services needed so that your child will become proficient in English. Eu, eu gostaria também de falar para vocês que não se sintam mal em colocar que a língua de vocês é outra que não o inglês. Não se, não fiquem preocupados porque é dessa forma que a escola vai saber como conversar com vocês e como acessar as necessidades de vocês e também do, das crianças para poder ajudar as crianças a serem experts no inglês. Mesmo que vo se vocês pense, imaginarem que a criança, de, que o filho de vocês Falam inglês muito bom, seja já proficiente, é bom colocarem que em casa vocês falam outra língua, língua, para poder ter esse acesso e esse apoio. Eu acho que às vezes as famílias pensam que as crianças vão ser colocadas para fora da aula ou, ou que não vão acessar todo o conteúdo, mas não é assim que funciona não. Sorry to interrupt. That, that's okay. <laughs> um, I also, I, I just want to express here also how how important it is to have other languages in the home, and that our ELL program, or English language learning program, looks at every home language as an asset. So, you know, that is that is something that your children are coming in with a gift of having another language at home. I want to emphasize you that it's very Terem uma segunda língua em casa, manterem a, a, o idioma em casa, e isso é, é muito importante para nós sabermos que vocês têm essa, esse idioma em casa diferente do inglês, e que é um, um presente vocês fazerem isso, de manter os idiomas inglês e o inglês de casa, o idioma de casa. Ok. So, the English Language Proficiency Assessment is actually very fun. I, I have students who love doing it. They read a book with me and then they get to play with some, some um, manipulatives. So, it is a fun assessment. O teste que a gente faz de inglês é um teste assim que a maioria das crianças ama fazer. A gente, às vezes, lê um livro juntos e daí faz algumas atividades com manuseio, para manusear alguma coisa, e eles gostam. So the way we're going to organize the assessments this year. A forma que nós vamos organizar esse, teste esse ano. is I have a schedule of English language assessments. Um, so West Tisbury is May 14th, Oak Bluffs, May 20th to the 21st, Edgartown, May 27th to the 28th, and Tisbury is June 3rd to the 4th. As escolas vão ter os testes nas seguintes datas: em West Tisbury, de dia 14 de maio. 10:3. Oh, eh, uh, 10:3. Oh, 10 okay, sorry. <laughs> no dia 14 de maio, das 10 às 3. Em Oak Bluffs, no, no, do dia 20, ao dia, 20, dia 20 e 21 de maio, das 10 às 3. Em Egartown, em maio, dias 27 28, e 28. em Tisbury, no, em junho, nos dias 3 e 4. So, you will get information from your child's school about what time their assessment will be on those days. Vocês vão receber informações da escola de quando que seus filhos vão fazer esse teste. And those dates correspond to when the kindergarten screenings are taking place. E essas, e essas datas correspondem quando que eles vão, a quanto, quando os testes vão acontecer. And that is another assessment that your child will go through, um, just to prepare for us to know any information that we need to know for your children coming into school. E nesse outro teste vão acontecer são outras informações que vamos obter sobre os seus filhos e como eles vão estar na escola também. So my absolutely favorite thing to do is during this assessment time I get to meet with the parents and talk about your hopes and dreams for your children and yourself on Martha's Vineyard. A parte que eu mais gosto quando a gente faz esses testes, principalmente de língua é que eu vou conhecer vocês, e vou conhecer vocês os pais e vou conhecer as crianças também. E vamos conversar sobre os sonhos que vocês têm para suas crianças e também para vocês aqui na ilha de Martha's Vineyard. So when your child is getting his or her English language assessment, you will meet with me and an interpreter if needed, and we will we will talk. Então, enquanto as crianças estiverem fazendo o teste de idiomas, vocês vão conversar comigo e mais uma intérprete, se necessário, para vemos o que é, o que como seguiremos. All right. So I wanted. Eu vou conversar um pouquinho agora sobre como é o, o programa de inglês nas escolas, inglês como segundo idioma. So, when your child takes the assessment for English language development, they take an assessment in listening and speaking. Quando as crianças fazem a avaliação do inglês como segundo idioma, eles vão fazer uma avaliação de auditiva de audição, de compreensão auditiva e também de fala. E se, em either listening or speaking, your child is not yet fluent in English, we then offer ESL classes. E se a sua criança ainda não é fluente, tanto quando na parte de escutar quanto na parte de falar, nós vamos oferecer para vocês o apoio aulas de inglês como segundo idioma. So as you can see, we have three ESL teachers in all of our schools, except for the Chilmark School, where, where we don't have an ELL program. Como vocês podem ver, cada uma das escolas tem três professores de inglês como segunda língua, except the Chilmark, Chilmark School. Exceto, exceto a escola de Chilmark, que não tem o programa. So we also have Two, one or two interpreters in each of our schools. Nós também temos um de um a dois intérpretes para cada uma das escolas. And the interpreters work with both uh, students and parents. E os intérpretes trabalham tanto com os alunos como com os pais. When we have students who come into our school who are just learning English. Our interpreters go into classes with them to support them. Se a gente tem alunos que vêm para as escolas e não falam inglês, aí nós temos uma das intérpretes acompanhando as aulas para dar um suporte necessário para esse aluno. Also our interpreters are the connection from the teacher to the parents and from the parents to the teacher. E assim, os intérpretes também são quem faz a conexão entre os professores e os pais e os pais até os professores. And we do have in all of our e nós temos grupos de WhatsApp para todas as escolas. E nesses grupos do WhatsApp é onde mandamos informação sobre o que está acontecendo nas escolas e também sobre a delegacia de ensino. So this is a slide about what I do, which you guys probably know now. slide But I support all of the ESL teachers in our schools. idioma I meet with and work with the principals to make sure that we have enough budget, enough money to provide the needs for our English language learning programs. Eu faço reuniões com os diretores das escolas para discutir a verba que temos para o programa de inglês como segundo idioma. And hire embedded hire Eu contrato os professores que vão trabalhar no programa de verão e esse verão vai ser um pouquinho diferente porque vai ser dentro das escolas. And um, a very important piece of this, so I'm not going to go over all these details, but is meeting with the families as you enter our island schools and getting to know you and building a relationship with you, so we can make sure that you have the best experience for your child in our schools. The mais importante que é encontrar com vocês, conversar com vocês, para que seus filhos tenham um ótimo aproveitamento nas escolas aqui do, nas escolas públicas de Martha's Vineyard. So the ELL program is a program that is for listening, speaking, reading and writing and instruction based on your child's English language needs. O que que é o de inglês como segundo idioma? É um programa baseado em ouvir, falar, ler, escrever baseado nas necessidades da criança com ao de And it supports your children to become fluent in listening, speaking, reading and writing in English and he will give all the support for his to become fluent in these four skills of and English. So, when does your child have ESL classes? This was, a, this was something that Cindy was talking about. This is during the school day. And a lot of times the way it works for kindergarten is the ESL teacher works with the classroom teacher and supports your child in their class. Como é que ele acontece o programa de inglês dentro das escolas? Ele, ele acontece dentro da sala de aula. Então, muitas das vezes, a professora de, de inglês como segundo idioma vai trabalhar junto com a professora de do kindergarten para dar o suporte para a criança. Um, and this, this again is where are the ESL classes? They're either in your class, in your child's classroom, with the support of the teacher, or they can go to the ESL classroom and be in a small group with students onde é que os, os alunos vão ter essas aulas muitas das vezes na própria sala de aula junto com a professora da sala mais a professora de inglês e ou também in, na sala de inglês inglês como segundo idioma so i one really important piece for you to know is that our schools are safe for you and your family uma, uma parte muito importante para vocês saberem é que as nossas escolas elas são seguras tanto para você quanto para sua família. E o que que significa isso? Isso significa que as escolas não podem conversar sobre status imigratório, e elas não podem compartilhar informações com a polícia de imigração. And that is required by law that we would never ask about immigration status. status So you have rights as parents for our schools. Vocês, como pais, vocês têm nas you have a right to have an interpreter for oral interactions and translations for written interaction. Vocês têm vocês têm o direito de ter um intérprete para todas as interações que acontecerem nas escolas. Você tem o direito de ser envolvido em tudo que as escolas estão fazendo sobre a linguagem de língua inglesa, e você pode fazer isso por ser parte do that through being part of the English Learner Parent Advisory Group. Vocês têm o direito também de saber o que está acontecendo com o programa de inglês, e vocês podem fazer parte do comitê, do grupo de, de pais que participam. De... or oh, they participate in super, supervisioning the, the patterns It's the Look Act, no, sorry. So the the Look Act um, made it that we we have something called an English learner parent advisory group for parents who have students who are in the ELL program to be able to have a right to say how we how we do things in the school. programa. e podem conversar sobre o programa. And the McKinney-Vento Act, if if you or anyone you know is is homeless, they can always access their school. So we need to provide transportation to ensure that their child gets to school. McKinney Act, Vento Act é para quem não tem quem está sem casa. Então a escola vai de certa forma colaborar para que onde você estiver você vai ter acesso o seu filho vai ter acesso à escola por exemplo com transporte para vocês saberem nós todas as escolas respeitam todas as religiões but we any our mas não podemos promover nenhuma religião dentro da escola Attendance is mandatory for school from age 6 to 16 in the United States. Participação na escola, a presença na escola é mandatória para crianças de 6 a 16 anos. And it's very important for students to come to school every day, even if they're not yet six. Mas é muito importante que todos os alunos venham para a escola mesmo se não tiverem seis, ainda não fizeram seis. anos. Unless they're sick, a menos que estejam doentes. Yes. Yeah. Yeah. Absolutely. Yes. So, um, the the attendance law um, just states that children they between the ages of 6 and 16 must attend school. A lei de presença, ela diz, ela afirma que todas as crianças entre 6 e 16 anos têm que participar da escola. And if your child is absent more than the 7 days That you would receive a note, a letter that explains that how important it is for your children to be in school and that there is a law around it. E se seu filho estiver, não faltar as aulas por mais de sete dias, você vai receber uma cartinha falando sobre a importância das, do seu filho participar das aulas para estar presente na escola. So, this is a little different with COVID because if your child is sick or if your child is a close contact, We know that your child needs to be out. So this looks a little bit different during COVID times. Isso vai ficar um pouquinho diferente com relação ao COVID, porque se seu filho testou positivo, ele vai não vai participar das aulas ou se for um contato próximo também, ele não estará presente na escola. So it's very important for for me and for your schools um, where your children will be going to school to hear from you. So, I would highly encourage you next year to look at joining the LPAC um, and learning more about the schools. É muito importante para mim, para as escolas, que vocês participem das escolas, que vocês conversem sobre o que acontece. E seria muito é muito importante que vocês participem do LPAC a partir do próximo ano. And my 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 last slide here is about the Martha's Vineyard Adult Learning Program. Meu último slide é sobre o ensino uh, para adultos, o programa de ensino para adultos em Martha's Vineyard. So if you are interested in learning English, we offer free classes through the Martha's Vineyard Adult Learning Program and these are the website and the Facebook site. Se você tem interesse em estudar inglês, nós oferecemos aulas gratuitas partir, através do programa e vocês têm aí o website e o Facebook para poderem acessar e terem mais informações. and that's it hey <laughs> so i'm happy to take any questions i actually have a question that i keep forgetting to email you and ask you leah which is um, and i'll say for parents that the schools really encourage families to be involved in their children's education it, it you can ask that's the okay. question and i know that the schools require parents to have quarries before they can participate in a lot of activities in the schools does immigration status affect that process i didn't think so but i wanted to make sure yeah before okay. i repeated it a, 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 pergunta da CING. a escola pede que todos os pais participem ativamente das atividades da escola and for those, parents do this, they preench a um paper called Cori. Can yeah. you explain Cori, please? Yeah. Go ahead, to, yeah. I'll, I'll explain it. So, a Cori check, um, so Community Service has a separate one, but the way it works for Martha's Vineyard Public Schools is that it, it is a, it's a background check in Massachusetts to ensure that adults who are coming into our school are safe to work with children. Esse Corey ele é um, ele faz uma checagem dos nossos antepassados aqui no estado de Massachusetts, para termos certeza de que os pais que vão participar com outras crianças não têm nenhum problema, não tiveram nenhum antepassado, antepassado and, criminal. And the form has, um, has an area for a Social Security number, but you do not need to have a Social Security number to get Coreyed. O formulário do Corre dentro do formulário tem uma parte que pede o número do da carteira social, mas não é necessário preencher esse número. Can I add something? Yes. You, uh, anyone who has a passport can do it. Correct? That is correct. Yep. Yeah. Eu estou adicionando aqui que quem tiver passaporte pode fazer isso com o passaporte. Pode fazer o Corre com o passaporte. More questions? Mais perguntinhas. I have a question. Yes, um, the, Is the screening just for who's eligible to enter into kindergarten this year, or and like, will there be another screening next year? A Flávia fez uma pergunta sobre os testes: se é feito somente esse ano ou se no próximo ano também tem. Yes, yeah, so Flávia, every spring. we assess the incoming kindergartners for, um, for english language proficiency and also there is a screening that just gives um, the teachers information about whether or not there is maybe um, a special education need or any supports needed for students toda, no, toda primavera tem um, te, tem um teste para os alunos que estão chegando Na pré, na pré escola e é um teste que, fa, que faz acesso tanto do inglês quanto também se o aluno vai precisar de algum atendimento individualizado. And I'll just say that, you know, it's um it's a very emotional time when your children start in public school because they're not with you anymore all day. Ah, sem estar comentando que é um momento de muita emoção quando as crianças vão para a escola porque eles não vão estar o dia todo mais com, em casa and you're putting them out there for somebody else to care for them all day long and teach them something you've been doing for the last five years. vocês vão colocá los lá no mundo com alguém que vai cuidar deles e não você que fez isso nos últimos cinco anos but i have two children that went from the beginning to the end of the martha's vineyard public schools and i want you to know that they're in very good hands we are so lucky that we have such great schools here where people really care for your children and want them to succeed eu tenho dois filhos eu quero dizer que eu tenho dois filhos e eles fizeram desde o começo até o final nas escolas públicas aqui da ilha e eles estiveram sempre muito boas mãos e as escolas daqui são muito boas e eles são ótimas pessoas hoje And there are lots of people to answer questions that you have all along the way. And even though you're leaving Head Start to go to the public schools, we're still here for you next year to help answer your questions too. E são muitas as vezes as perguntas que fazemos quando uh, os filhos fazem essa transição, mas tem pessoas nas escolas públicas para responder as suas perguntas e também nós aqui no Head Start estamos sempre presentes para tirarmos quaisquer dúvidas que vocês venham a ter. Do any of you moms have any questions? As mamães aqui presentes têm alguma pergunta? Yes, I have a question. É, sobre esse assessment que vai ser feito agora, na primavera, para a entrada do Kindergarten, ele vai ser presencial ou ele vai ser via Zoom? is this the assessment the spring assessment going to be uh, in person or over zoom it, it's going to be in person and Vai we'll ser... make sure it's very safe in person yes Vai ser presencial and I can that it with all the security okay thank you mm -hmm. <laughs> E como que vai ser? Vai ter um horário agendado para cada um? How is it going to happen? Is there a schedule time for each one? Yes, yes. So you will receive information from your child's school um, that will tell you or from the interpreter at your child's school that will tell you what time your child's assessment is. Você vai é assim é para cada um. Você vai receber informação através da intérprete da, da escola sobre qual dia e horário que vai ser a avaliação. Mas os pais têm a opção de estar escolhendo qual horário que é melhor atende para cada família ou vai ser determinado pela escola? Do parents have the chance to pick up a time or is it a pre-scheduled time for each parent? I, it, it is pre-scheduled because we have so many students. Um, but if that time doesn't work for you, we try to work with parents. But hopefully, the time will work. That's the hope. É pré-agendado, porque a gente tem um número grande de alunos, mas é sempre conversado com os pais dentro das necessidades dos pais. Mas a gente espera que dê certo esse horário pré-agendado. Lia, well, yeah, are there going to be orientations? Vou I... ter... go ahead <laughs> Vai i do i think there There are i think there may be going to be video orientations okay. that parents can watch at any time that they they would like to provavelmente têm um orientation por vídeo que daí vocês podem assistir essa orientação in portuguese for them with the dubbed it, yeah vai yeah. ser em português. Quando eu enviar para vocês vai ser em português o vídeo. Yeah. And I haven't I have yet get that information. Yeah. And I haven't heard yet, so um usually I do here kind of first to make sure that we have the interpreting available, so. Yeah. yeah ainda não, não confirmei, mas a gente quer ter certeza que tem interpretação para mandar para vocês. Mais any other questions well i hope i hope that was helpful in giving at least i know a lot of it is health and safety pieces um, just as we're coming into school it is a it's a big focus kind of in the beginning but children get so used to it it becomes such a natural thing to be in school and wear a mask and stay away from people and stay safe. So I don't want you to worry about that. I see it every day. Sei que tem bastante informações, espero que tenha sido muito que tenha sido válido. A gente fala muito sobre segurança e saúde, mas as crianças elas elas se acostumam rapidinho a estar na escola, passar o dia na escola, utilizar a máscara o dia todo. Então vocês não precisam ter tanta preocupação. E se depois de concluir essa reunião, você enderece uma pergunta, não se preocupe, se fique à vontade de me ou Polly, ou nos envie, ou nos envie uma textura, e nós vamos ter a resposta às suas perguntas. E se a gente terminar a reunião e daí de repente surgir mais alguma perguntinha, mandem a pergunta, mandem por e-mail para mim, para a Cindy, por mensagem, que a gente vai chegar até ali, e daí retorna com a, com a informação para vocês. Obrigada, Laura. Okay. what about this schedule at school for the coming year do you have an idea if it's going to be the same or different it will be full-time in school um, so we're now everyone's full-time in school um, starting next week even our high schoolers so, um, everyone will be in school 5 days a week, just like a normal school year. Integral, a da semana que vem, próximo vai, no do ano vai ser integral, 5 dias da semana. And it's from 8 to 2. Um it's a little after 8 to like 2:40 is when we As aulas começam um pouquinho depois das oito e vai até umas duas e quarenta. Kindergarten does have the first two weeks of kindergarten are usually half days, so you would receive information from your child's teacher about that. Geralmente as duas primeiras semanas de aula de quem está na pré-escola, no, no pré, no kindergarten, eles têm meio período de aula, mas vocês vão receber informações da escola diretamente. and just one other thing just thinking about schedules so because of covid um, you know if we have if we have children who are if we have to shut down a whole class because of potential close contacts we do offer remote education for students during that time with the teacher so um, that might happen It, hopefully it won't happen, that's the hope but it does happen all the time right now in school, so um, it's just to be prepared for that, it might happen. Hoje em dia por conta do Covid, pode acontecer, de, por conta de, de estar próximo, de contato próximo de uma turma fecha, da sala fechar todo, ter, ter que parar as aulas, mas aí a gente oferece acesso remoto aula pelo, pelo, pelo computador, mas esperamos que isso não aconteça. Mas, se, se acontecer, as aulas continuam daí pelo computador, com acesso remoto. Anything else, moms? Mais alguma perguntinha? Ok. Well, thank you so much, Leah. This was really helpful. Um, like I said, we recorded it, so we will share it with our other um, Other families who have children that are English language learners going to kindergarten. Obrigada, Lia. Nós, como nós falamos, a gente fez aí a gravação da conversa, do bate-papo, e vamos enviar aí para as outras mamães também, que têm as crianças indo para a escola. And we'll be in touch as we move through this process. Yes. E vamos estar em contato conforme fomos caminhando nesse processo. Thank you. Obrigada a todos. Obrigada para todos. Obrigada de participarem. Bye, everybody. Thank you.